Um compressor de ar portátil recarregável que enche pneu de carro. Vamos ver na prática se funciona mesmo. Primeiro, as informações dele e o que o fabricante promete. O compressor vem com diversas ponteiras para encher pneus, bolas e balões. É possível selecionar no visor o que você vai encher. Se é moto, bicicleta, carro ou bola. É possível escolher a unidade de medida da pressão. O primeiro teste foi com um pneu totalmente vazio. Sendo honesto no teste, o pneu estava com um furo de tamanho razoável e a bateria ainda era a carga de fábrica. Depois de 7 minutos, o aparelho encheu até 28 e descarregou a bateria. Pelo menos cheguei no borracheiro com o que consegui encher. Dias depois, outro pneu baixou. Esse era um parafuso e o vazamento era mínimo. A bateria dessa vez estava totalmente carregada. O pneu encheu em aproximadamente 6 minutos. Agora as informações. Quantos pneus enchi com uma carga completa? Se o pneu estiver totalmente vazio, a bateria dá para encher 3 pneus de carro. Se for apenas calibrar, vai durar bastante. Outra informação importante é que ele não pode trabalhar mais de 10 minutos. Se precisar mais que esse tempo, deve aguardar 15 minutos para reiniciar. Pontos positivos. Enche diversas coisas. Vai te salvar em uma emergência. Portátil e não é tão barulhento. É recarregável. Não tem fios e não gasta com pilhas. Pontos negativos. Nível da bateria que mostra no visor não é confiável. O ideal é sempre deixar carregado. É lento. Por ser um mini compressor, não dá para esperar grande eficiência. Mas cumpre o que promete. Não consegue usar por longos períodos. Conclusão. Se você quer um compressor apenas para usar em caso de emergência, pode comprar sem medo. Se você precisa encher muitos pneus, balões, bolas ou qualquer coisa, aconselho a procurar algo mais profissional. Se esse vídeo te ajudou e se interessou no aparelho, segue o link abaixo de onde comprar. Se inscreva no canal para ficar por dentro dos novos reviews. Abraços!